estudar reflexos é muito importante. E nesse ritmo a música ajuda a lembrar. De mês em mês o crescimento é constante. E para a gente é importante avaliar. Uou! E fique claro, bebês são assim. Uou! Criança mama, gaga, chore e ri. Uou! Os tonos faz os membros contrair. Mas com o tempo isso tem que sumir. Bom, vamos estudar as idades-chave. Eu vim pra falar das idades-chave. Lá vamos nós. Desenvolvimento é fantástico e mágico. Mas tem que estudar as idades-chave. Ai caramba, bebês, quais são os reflexos? Eu não me lembro de todos os reflexos. Já já eu conto, relaxem. É praticamente impossível de lembrar tudo. Como eu avalio? E é por isso que café não se toma muito, menino. Primeiro mês, a cabeça não tem controle. Faz sucção e preensão, palmar e plantar. Quando ele olha, bem não mexe os olhos pra ver as coisas. A cabeça toda vai virar. Uou! Tem que firmar o pescoço e olhe lá. Uou! Faz moro se o estímulo assustar. Uou! Os braços fazem RTCA. Idade é pra se firmar, mãe. Vamos estudar as idades-chave. Eu vim pra falar da idade-chave. Desenvolvimento é fantástico e mágico, mas tem que estudar as idades-chave. Agora vem a segunda idade-chave. Vai do quarto ao sexto mês, a idade-chave. Não controla o peso do corpo, mas começa a firmar o tronco pra poder sentar na próxima idade-chave. Vai lá, vai lá. Mão vai na boca, os pés também. Pois a linha média ele já tem. O tônus muda, cabeça gira, mas com o esforço certo começa a ficar sentado. E os braços e as pernas logo imitam um gato. RTCA, amor? Como assim? Não entendi. Tem muitos reflexos. Como você não confundiu okay, todos? Ok. Tem tanta fase entre nós, então se preparem. Que lá vem, vai começar idades finais. Idades finais. Terceira idade, já senta bem. Se engatinha, logo vai ficar de pé. Bebê imita sons e gestos simples. Perna tá forte, mas equilíbrio não. Quartidade. Dá uns passinhos pra andar. Quartidade. Já consegue até falar. Quarta. E o equilíbrio quarta, é excepcional. Quarta. Não existe nada igual, surreal. E essas são as idades-chave. Eu vim pra falar da idade-chave. Desenvolvimento é fantástico e mágico. Conhece então as idades-chave. Adiós! Mas qual o diagnóstico? Melhor retornar para as idades-chave. Mas e o diagnóstico? Agora conhece quais são as idades-chave. Mas e o diagnóstico? Nem me propus a ser tão avaliativa. Diagnosticar as idades-chave. Mas e o diagnóstico? Começar com a cabeça, depois a criança controla o tronco. Diagnóstico. Os superiores e inferiores e logo ela senta. Diagnóstico. Não tá engatinhando ainda. Diagnóstico. Me pediram pra contar como é que é da fase reflexo e reação. Diagnóstico. Depois que engatinha, ela pega o apoio e levanta assim. Diagnóstico. Depois que levanta, começa a andar sem medo de cair. Diagnóstico. Olha aí, com quase um ano eu sei que o desenvolvimento é insano, mas cair. Diagnóstico. Reflexos primitivos tem que tratar pra criança poder evoluir. Diagnóstico. Criança perfeita. Diagnóstico. Eu sou terapeuta então.